Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E hoje, mano, é um vídeo que a galera da live pediu bastante, que é pra gente fazer a F50 contra a F40, beleza? Quem tá no jet ali da F40 é meu querido Gale Mengs, né, mano? Ele tá na conta do Mutante, manda um salve aí, Gale. Salve, rapaziada. Tamo junto aí. Bora que bora, que o bagulho é uma bomba, cachorro. É isso aí, mano. Já deixa teu like, te inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? E é isso aí, pra você não perder nenhum conteúdo aqui do canal Microsoft. Show de bola? Manos, aqui as duas são bem parecidas, uma diferença de ano aí, ó. Essa aqui é 1995, essa daí é quanto? 87. 87, uma diferença aí de 8 anos. 8 aninhos, tá ligado? Acertou, miserável. Então, mano, eu acho que assim, é uma sucessora da outra, não tem jeito, né? O Samuka tá com a ficha técnica aqui de ambas aqui, pra gente ver aqui, mano, a ficha técnica delas. Manda aí, ô Samuka, da F40. Quantos cavalos ela tem? F40, beleza. F40, motor 3.8, ou porta. 3.8 V8, 488 cavalos. 488 cavalos, 3.8 V8? 3.8 V8, 478 cavalos. 478. E a F50? F50... motor 4.7 V12. Hã? V12, velho? V12. Potência 520 cavalos. 520. É, mano, mas pra um V12, pra um V8, essa F40 tá muito bem preparada, né, Gale? Muito pouco cavalo. Cara, não, eu tô falando assim, muito pouco cavalo, velho, de diferença pra um F50 de um F40. É bem relativo a questão, mano, da preparação do motor, não é tão... Ai, tipo assim, mano, por exemplo, tem carro dos anos 30 que é V12, bicho, tá ligado? E não passa de 100. E não, entendeu? Passa de 100. É complicado, velho, complicado, tá vendo? Não é só pistão, gente. Não é a quantidade de pistão que faz acontecer a vida, entendeu? Então vamos lá, Samuka, conta um até três aí, vamos ver aqui o primeiro hack. Um, dois, três. Rapaz, eu não sabia que a F50 era V12, velho. Juro pra tu. O ronco dela tá maravilhoso aqui no meu ouvido, velho. Das duas, né? No túnel aqui tá maravilhoso. Eu já fiz esse racha, eu não vou falar o resultado, né? No meu canal eu já fiz ele, o seu resultado. Você já chegou a fazer o racha já? Você vai ver. É, mano, 315 aqui, e aí? 315, 17, 18, 19. Voltou também nessa fita aqui. 20, cheguei a 20 agora. Agora eu tô a 29. Ô, louco! Pelo menos curva elas fazem muito, né, velho? Faz, mano. Nossa, eu não vi a Competizione e a GT dessa daqui, né? Absurdo. É o Satanás. Olha, mano, que racha maravilhoso. Muito pancada. É, você falou de pancada. Você falou em pancada. Você falou em pancada. A primeira coisa que a gente fez foi dar uma pancada, mano. É, eu fiz ultrapassagem e você não passou na primeira. Mas eu acho que nessa segunda aqui, vamos ver, né, velho? Subindo aqui. Vamos ver qual é que é, né? Subindo aqui, eu tô até vendo o que, que vai ser, o que, que vai dar. Caramba, tá, não, detalhe. Uma Ferrari dessa hoje em dia na vida real deve estar quanto? Samuka, busca aí pra nós, busca aí pra nós. A F40 aqui, mano, se eu não me engano, tem pouquíssimas no mundo. Mano, acho que a F40 uma das duas vale. Acho que a F40 vale 7 milhões. É. Preço de decadência. Preço de decadência. Preço de decadência. Bora. Vai lá, Samuka. Quanto anda? Um até três aí. Um, dois, três. A minha troca de marcha em 9.000 giros. A minha foi também. 9.000. 9.000 giros. Ai. Olha aí, soltei o pé de quem vai. Vai.
volta pra colocar. Então. Não, tá, pode tocar, tio. Suave. Nossa senhora. Nossa, eu tô esguelando a quarta dentro da minha aqui. A quarta? É. Acho que eu tô na sexta, tranquilão, velho. 306, e aí, tá quanto? 290. Subida minha é mais cansada. A subida eu acho mais que essa F40 aqui, ela é mais leve que a 750, se pai. Eu também acho, ah. Porque a F50 ela é a maior zona, tá ligado? Tem um... Como é que fala? Tem um... Uma diferença boa. Ué! Ô bicho, pensa um cara que tá com sono, é eu, bicho. Tô louco, bicho. Eu tô caindo de sono, viado. Vamos lá. Ô... Mutante, eu ia falar mutante. Fico olhando aqui em cima. Ô galera, o negócio é o seguinte. Eu acho que a original aqui, mano, deu F50. O que que tu acha? Sim. É. Ah, não sei, tem que fazer um... Tem que... Sei lá. Não sei. É, não, legal, é isso aí. Eu não mano, sei. Vamos fazer o estágio soft nelas aqui pra gente ver como é que ela fica? Vamos dar uma olhada. Às vezes fica top, tá ligado? Eu acho que o esquema é só ir ali em aprimoramento automático, já botar o máximo ali e já era, pra ver qual é que é. Nem precisa muitas... Muitas firulas. Então bora. Aqui ó, vou botar aprimoramento automático. A minha fica S2 aqui ó. Olha lá, S2 928. Aqui 922. Bora. Mas isso aqui não quer dizer nada também, né? Não, é. Eu já tô dando TP lá já, vamos ver essa fita, hein? Tem um bagulho que dá pra fazer com esses carros pra você realmente saber qual que é melhor. Tipo assim, ao invés de ir e voltar, vai e faz o balão e volta, porque o carro tem que fazer curva e tudo mais, e frear, e você vê mesmo qual que é melhor mesmo, tá ligado? Porque na questão aqui a gente tá vendo qual que é mais rápido, né? Qual que é o mais rápido, isso aí. Vamos ver qual que é o mais rápido, depois a gente faz a pistinha que eu tenho ali no finalzinho, um bônus round, beleza? Vai. Vamos lá, conta aí, Samuca. 1, 2, 3. Uai, uai. Eu engatei pra ré. Você alongou a marcha da sua? Deixa eu ver aqui. Nossa, é top agora. É, ué, e sim, veloz e furiosa, rapaz. Engatei a ré no bagulho, viado. Aí, bora. Pera aí, vai. Conta aí, mano. 1, 2, 3. Deixei dar uma cortadinha aqui de leve. A minha também cortou. Bateu. Ah, teve jeito não. Pegar o fogão, o furgão. Peguei o furgão de jeito ali. Quantos quilômetros por hora aí? 360. Se eu tivesse batido, eu tava nessa velocidade também. Peguei 360 agora. 370 aqui. Ai! Bateu também. Oh! Ai! Fiquei olhando pro C, velho. Você bateu também? Bati que eu fui olhar o C batendo. Ah, vamos lá no final. Lá. Essa aqui não. Vamos não, essa, lá, aqui, essa aqui foi bacalhada. Essa daqui. E eu vendo, velho. E o problema é que eu tava vendo, Gale. O problema é que eu tava vendo, Gale. Hã? Eu vi o carro e eu achei que você ia sair, tá ligado? Eu também, eu fiquei olhando pro carro, mano, você tem ideia. Você teleportou pra onde? Lá pra frente? É, aqui já, pra frente aqui. Nós com SSD, né, pai? Nós é.
O TP é instantâneo, tá ligado? É instantâneo mesmo, o TP, mano. Aqui é desse jeito. E no Decrio, então? Nossa, no Decrio é na hora. É na hora, Não tem nem nada de load, nada, não aparece nada. Nada. Vai. Vamos lá. Conta aí, Samuca. 1, 2, 3. Agora não cortou não, viu, pai? Agora também não. Gente, aqui não vai ter como não pegar a vaca, porque parece que todo mundo saiu pra trabalhar agora. É. Agora é a questão. Agora é só esperar o final e é só questão de pilotar. Aí. É, ó. Tem muito o que fazer agora. Vinha pé atolado. Eu também fiz, pé cheio, pé cheio. Velho do céu. .362, mano. 360. Eu dei um toquinho na guia ali, quase que eu vou pro saco. É, teve jeito não. Teve jeito não. Você também ia ganhar na frente. Vamos fazer o seguinte, agora vamos questão de pilotagem. Bônus round, tá? Bônus round é uma pistinha que eu fiz aqui. Me faça a liderança aí, rapidão. Eu vou fazer essa pistinha aqui pra gente ver. Aí nós vamos ver a questão de pilotagem mesmo, tá ligado, rapaziada? Vamos ver como é que ela vai se sair, como é que ela... Hã? Pronto. Como é que é aquela música? Are you on the chase? Para aqui o bederam, bederam. Entrou my gun. Agora nós vamos ver mesmo quem é que leva. Tô bebendo até com camelo. Melhor época pra gravar vídeo aqui nesse jogo é no verão, né? É. Acabou o verão, começa o... É chuva, é o caralho. É casamento de viúva. É, galera, agora a gente vai pro teste mesmo, teste, supremo do supremo, a CIA do teste, entendeu? E agora nós vamos ver. Acho que... Eita, quem que tá falando aí? Que isso? Que é isso aí, velho? Só tem gente de cá. Nossa, derrapei na água tudo aqui, velho. Não tô te vendo não, viado. Você viu a voltada no Garmania? Ah, agora eu vi. Não, eu vi você passando por onde não te cabia. Será que vai com o pé cheio? Quem foi a primeira é do padre. Me querer passar com você no mesmo lugar, deu certo. Deu certo, não? Não. Eu arrisquei, velho. Falar com você que eu arrisquei.
É que você passou por fora, eu passei só no lado do guarda-rei, né? Você já viu. Nossa, a pistinha aqui que você criou é tesão demais, mano. Gostou, né? Essa daqui é a pista pra nós fazer os testes extremos, tá ligado? Sim, curti. Achei top. Tá vindo aí? Tô indo embalar. Quantos quilômetros por hora aí? 360. Nossa senhora, bati no guarda-rei agora. Eu faço essa curva 500 anos, mano. Eu não vou alcançar você, não. Eu acho, né? Nossa, pior que eu tô embalado, hein? Quanto? 360 aí? Você tá subindo? 360 agora. Que isso? Eu tô subindo 330, velho. Ah, vou pegar. Aqui, meter, né? Meu Deus do céu, velho. Ó, o meteoro de Pégaso. E tem a curvinha ainda, hein? Curvinha. Foi na curvinha, pai. Foi na curvinha. É, rapaziada, deixa nos comentários aí qual das duas você acha melhor, qual das duas você achou mais interessante, beleza? Tamo junto, valeu, Galho, brigadão. Fiquem com Deus. Cara, até a próxima aí. Falou!